Now they flash. Ah, o sea, inak. Yok. Telefon. Bak ya. Ah, pera yok. Ha, mis gibi. Dá pra virar pra lá? Pera aí. Ah, não. E aqui sou eu. Parque que eu falei, tá ali. Ai, estamos fazendo caminhada. É bom exercitar os ossos, os esqueletos. Ah, oh my God. Migro Gidioros? Migros? É? É, velho? É, Migros. Migros é amigo. Ah. Migros. Ah, Migros Chocolate. É, velho. Ah. Esse daqui? É? Aqui. Dá a volta? Oh, Chokzen. Que é aqui? Seaport. Eu. Sora. Só, ticote. Oh, ticote, ticote. Ah, esse é aquele que você falou, né? É, sozinho. Ah. Logo, logo é ele. Aqui. Que? Olá, olá. Olha. É, esse prédio aqui é... Tudo isso. Oh, esse prédio aqui, ele é ele é fornecido à Lua. Ele é fornecido pelo governo para as pessoas idosas que são abandonadas pelos filhos. Para não ir para um asilo, eles ficam aqui, ó. Ah, tchau. Muito longe. Oh, aqui, aqui. Aqui? Aqui. Meu Deus. Terepa. E lá no fundo é a cidade. Mar. Mar, né? É. Oh, é. Que? Ai. Que menino. Ah, que lindo. A decoração dos prédios e a lua.
Ó. Ai, que lindo. Negros. Nós estamos indo no mercado. Estamos fazendo uma leve caminhada para que mais gordurinhas adquiridas. Hoje não tem, né? Casta, né? Está na baixa. Ó. Ó. Ah, vendo. Pois é. Abaixo. Ah. Aqui um parquinho. Que eu acredito que faz parte do condomínio. Não tem ninguém. Pois é. Pessoa na bolsa. De rua. Nossa, tudo nossa caça. É, velho. Gente, são 7 e pouco da noite. E a rua está praticamente assim. Vazia. Bom, todo mundo nas suas casas descansando e aproveitando o frio. Não tá aquele frio. Mas tá. Alô. E ali aquele parque que eu falei que tem tanto atração para crianças, os brinquedos, quanto para adultos praticar esporte, fazer ginástica. Ó, bem grande esse parque. É onde também as pessoas se reúnem para fazer chai, para tomar chá. Ó, ali um brinquedo, outro brinquedo. Vi a rua. Que? Assim. Lá vamos nós. Ó, aqui um balanço para criança. Ali, outro brinquedo para criança. Deixa eu diminuir que senão fica muito. Ó, outro brinquedo. Hoje até que tá iluminado, né? E ali é onde tem a casinha que eles fazem o chá. Tem mesa, tem cadeira. Tudo limpinho, vazio, nem um carro. Vamos comprar pão. Ó,
ali o Mercado Bi. Nós estamos indo comprar pão. Para quem não sabe, gente, isso aqui, os pães, fica assim. Isso é um furu. Tash furu ekmek. Vamos. Vamos. Casa. Quer alguma coisa? Geliyoruz. É? Yok. Ali é uma... Como é que fala? Marca? Não, né? Que vende só... Outro. Arte. Ah. Bi maquiagem. Ali é onde só vende verduras, legumes e o bim. Não dá pra ver. É, a rede de supermercado Bim. Aqui, ó. É um pouquinho grande. Bom, vamos entrar no Bim. Coloca, amor. Vai, rapidinho.